Fala rapaziada, tudo bem? Tô indo agora numa oficina de motos que é o maior, como eu posso dizer, maior cofre de motos, dois tempos, quatro tempos, enfim, o que vocês imaginarem, o Gaspar, que é nosso amigo aqui de Curitiba, tem Montesa, WXT, minhas duas últimas motos, minha KTM 250, minha Yamaha 450, foi ele que comprou, enfim, o bicho não gosta muito de vender moto, então a gente vai lá conferir agora. Então, antes de começar esse vídeo, dá um like aí, se inscreva no canal e tamo junto. Então, eu cheguei aqui agora na GM Motos, vamos entrar ali e encontrar o Mr. Gaspar. E olha só quem tá aí. E aí, Gaspar, tudo bom? Podemos entrar? E aí, Gaspar, fala pra nós, quantos anos acelerando aí de moto? Muito, né? Não era 66, começo do ano? Não, mas agora já fiz aniversário de novo, né? 67 anos acelerando. Bateria de quanto tempo, Gaspar? Meia hora. Não for pra andar uma hora, nem saia, né? Não sai. É isso aí. E tô fazendo a liderança ainda com o tempo mais difícil aí. Verdade. Andando de dirt track agora de Harley 883, né? 883 e tô na ponta do campeonato aí. É isso aí. Vamos entrar ali agora, conhecer a oficina. Então vamos lá. O que temos aqui, ó? Primeiro uma XDelinha, 250. Tá novinha essa, hein, Gaspar? Esse novinha. Tudo bom, fera? Beleza? Esse é campeão. Esse é campeão aqui. Nada, são pica-pau. É, pica-pau. Estão gravando um videozinho aqui pro canal lá do CT. Ah, Montesa, né? Essa aqui é das antigas, hein? Quem conhece essa aqui? Montesa, que cilindrada que é, Gaspar? 360. 360, que ano? 76, 78. 76. Ó, freio, ó. A lona ainda. A lona, sim, é. E é novinha essa moto. Tô vendo? Você reformou ou ainda da época que corria? Foi pintada, mas é o motor inteiro, é novinho, é bem novinha essa moto. Maravilha, aí a Montesa pra quem curte, hein? XLinha 94, então, novinha também. Essa aqui é reformada ou tá original? Toda original. Toda originalzinha. Faz quanto tempo que não liga, Gaspar? Olha o motor. Não, liga esses dias. Olha o motor novinha. Uhum, tô vendo, é zero. Ele foi retocado alguma coisa. Zero, zero, zero. Pros fãs aí da XLinha. E aqui a gente tem o que, Gaspar? Lá tem uma CR95, a primeira que tu andou. 95. É 78, porque o Beto Guedes, que andou com 78 lá no Cross Country. 78 ele correu com ela, mas aquela ali é uma oitentinha, né, Gaspar? Não, a 125. Ali cá, lá era 125. 125. A minha primeira 125 tinha 12 anos, era uma 97 quadro de ferro. Que é a mesma moto praticamente, né? Aí tem uma 80, uma VMAX, motinha de rua também, né, Gaspar? 20 anos agora. E essa aqui? Essa é uma nova, essa é o Zaberg. Zaberg 125? 125. Que ano que é essa, Gaspar? Agora você pegou, né? Muita moto. 2013. 2013. E essa aqui é uma GasGas 250. 300. Só para enganar a torcida, tá certo. Para quem é fã de Enduro aí, conhece as GasGas. Essa precisa de abraço, né, campeão? Essa eu nunca andei, Gaspar, para falar a verdade. Puxa, esse é um canhão. Forte, né? Vamos lá, continua. Essa é 2000. 2000. 2000, aquela que tá na foto. Ah, é da foto ainda, você tem ela. Que legal. É o único dono. Tudo motinho nova, né? Essa aí, 250L. R de rua. Certo. E vai comprar 250 nova, CRF? Já encomendei. Já encomendou? Um aluno meu comprou também. A gente vai estar fazendo um videozinho mostrando pra galera. E aqui começam as mais novinhas, né? Motinho de rua. Anda com ela, Gaspar? Essa aqui é 250 ou não? De rua não, nem pensar. É sua ou de Cleiton? É minha. Tem que andar no track day também, né? Acelerar, né, Gaspar? Aqui é uma 250, 2017? 17. 2017, essa aqui tá zero. Tu andou com ela? Foi a que eu andei? Não, tu andou. Não, andei com a outra. Com a outra não. Já chegamos ali atrás, tem mais ainda. E aqui o quadriciclozão. É, o Gaspar foi campeão. Campeão do que, Gaspar? Fala pra nós. Paranaense. E esse amigo aqui, quem que é você, fera? Evandro. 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 Tá certo. Nossa. Tudo bom? Tranquilo. Esse aqui é o quê? Um Raptor? Não é o Raptor? Não é, é o pronto pra isso, né? 700. Esse aqui você andou na pista lá, né? Andei
Bem fácil a tua mesa assim, inteira lá. Isso aí, ó. Tem uns troféuzinhos aqui também. Olha só um brinquedo aqui, ó. Gasgas 250, né, Gaspar? 300. E é legal de andar com isso aqui, Gaspar? Ah, tem que treinar bastante. Esse dia eu levei lá, daí ela começou a pipocar, mas é gostoso, sabe o quê? Mexe muito com a cabeça da gente, né? Controla bem a mente. Eu acho que é por aí. É aqueles pneus com mousse? Não, esse não tem nada dentro. Não? Não, é o original. Eu tenho outro nesse. O cara é amigo meu, ali, ó, 14 lá. Ah, aí sim, né? Aí eu quero... Você foi da Catrine, né, Gaspar? Isso que eu queria chegar. Isso que eu queria chegar. Olha lá, aí sim, Gaspar. É, o 14 lá, ó. Da KTM, né? É, viu? Bom, vamos começar daqui então, já chegamos. Essa aqui era a minha, 450? É do francês. Ah, essa é do francês, então, que era a minha. É francês. Aqui o francês me vendeu, peguei ela, 450. Temos outra 250 aqui. Qual que é essa aqui, Gaspar? Mandou. Essa aqui que mandei? É. 2007? Não, 10. Ah, essa é 2010, né? Não mudou o modelo, né? Não. Aí temos uma 125. 125, pô. Leandro Silva, o seu careca me vendeu, tá aí novinho até hoje. Uhum. Uma 350, deixa eu passar um pouquinho pro lado. E moto não falta, né? Então, nos dias de treino, o Gaspar leva umas 3, 4 motos. Dá uma voltinha cada uma, né, Gaspar? Uma só não aguenta, né? Não, mas daí você acaba não mostrando muito a máquina, né? Isso é verdade. Não é verdade? Então, compre várias motos para não judiar muito de uma só. Vamos lá, temos aqui então a 350. 350 do Cairoli. Tá bonita essa, eu gosto do gráfico. Aí tem mais uma 125 aqui. 225, 2010. 2010. Zerada, zeradinha, tem que saber que giro isso aqui. Uma 150 que é uma baita de uma moto, não é 125, é 150. Essa 150 é 2015? 16. Aqui a gente tem mais uma, rondinha 125? Não, essa aí é 250 quatro tempos. Essa tá o teu kit aí quando foi campeão, velho. Lembro, né? 2006, aí, lembro. Tá aí até hoje, ó. Aí, tá ó, certo. Essa máquina, né? Ah, a motinha deu sucesso, né? Muitas vitórias, né, Gaspar? É isso, até o kit tá aí, sabendo os escapes que desmanchou. E aqui uma 250. 14. Quantas motos você tem no total, Gaspar? Sabe de cabeça? Não sei. Mas passa de 20, né? Uns 40. Só aqui a gente tem, vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí tem mais 3 lá. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23 motos só aqui, rapaziada. Vamos pra parte do fundo agora, Gaspar. Tem uns brinquedos diferentes também, né? Fotografou o 14 ali? Eu marquei aqui, ó, galera. Vou dar mais uma vez. Ali, ó, ali, ó. Ali, ó. Aí ali sim, tá, né? O campeão ali, ó. Esse é campeão. Tá aposentado, Gaspar. Só você que tá nativo aqui. Esse é o campeão, não é? Essas porcarias que encheu o saco aqui. Não, agora eu subi que nem um balão. Fala pra nós. Esse é o Jeff Surfer. Ela é uma prancha de surf inteira de fibra de carbono com motor, isso? Um motor sem cilindrada, dois tempos. Sem cilindradas, olha que negócio louco, rapaziada. Olha só o detalhezinho assim, uhum. De coisa é bem de competição, de Fórmula 1. É, dá pra ver inteiro de fibra de carbono. Motor de partida. Partida elétrica? Partida elétrica, claro, aqui, ó. Sério? É sério. Olha só, hein. Ó. E manda ver, acelera o bicho. Agora não vai pegar até sem gasolina. Olha aqui, ó. É só porra aqui, ó. Como é que é o nome disso mesmo, Gaspar? Jet Surf, ó. Jet Surf. Isso, ó. Uhum. Esse deve ser legal. Não tem uma gasolininha pra funcionar? Isso aí demais. Legal. Ele vai ficar injetando aí. E essa foi minha mecânica, ó. O pessoal conhece aí o velho Guedes. Foi meu primeiro, um dos meus primeiros mecânicos. Grande abraço aí pro Guedes. Vou mostrar pra vocês no vídeo aí também. Guedes, fala, velho. Um abraço pra vocês, pessoal. Tem que aparecer, né, agora, né? Ver se dá as caras, né, o bicho. Se eu sem vergonha. E aqui a gente tem mais uma de trial. Essa aqui que tá pra venda, Gaspar. É. Massa. Eu tô vendo a faísca dela, ver o que tá acontecendo. Que ano que é essa? Ah, eu tenho que olhar a documentação. Mas tá novinha, né? É, bem inteira, bem inteira. Tô vendo. É o mesmo modelo da outra? É, meu Deus. Mesmo modelo. Olha só que nave. Pra quem curte brincar, é um motinho leve. Ó, essa é a mais antiga que eu tenho. Fala pra nós o que é aqui a oficina, o que você faz? Aqui eu só trabalho mais com uma seguradora, moto sinistrada. Moto sinistrada, aqui vocês estão vendo aqui no fundo tanto de moto que tem. Dentro dos brinquedos do Gaspar aí, tem o pessoal tá aqui trabalhando. Misturada. Ó, rapaziada aí, dá um alô aí, rapaziada. Ô, pessoal. Olha lá. É.
Então agora a gente vai para outra parte aqui do barracão. Depois, tem mais moto ainda. Depois você edita essa parte aí de mal arrumado, né? Não, tudo certo, a gente dá um brilho. 230. GSX. Aqui, ó. V-Max, Suzukona. A Suzukona 1991. 91 a Suzukona. Essa já deu muita alegria pra muita gente. Eu não lembro da Saara velha? Saara. Chuck, tem uma, vocês podem ver no vídeo aí, eu ensinando os policiais, ele dando uma volta com uma Saara que ele picou inteira. Ah, vocês tiveram o curso lá. Isso, assim. Vou te mostrar o vídeo. A CGzinha, ML. ML antiga. Olha. DR94. Essa é quantas? 250? É 400? Não, 400 é as novas, né? 350. 350, tô vendo que ela tá mais estreitinha. É. Essa pode andar na rua, não pode? Pode. Essa vem, é emplacada ou não? Isso, emplacada a moto. Emplacada, só que é pra enduro. Ó, tem até uma 60 perdida aqui. É uma 60, Gabriel. 97. 95. Eu acho que é a primeira. Uma Gralizinha 127, em 1990. 27.5. Único dono. Único dono. Tua? Zero? É, agora é minha. Zero, não. Não, você retirou zero? Não. Não, peguei de um cara agora. Uhum. Pô, Gaspar, nós vamos ter que montar um museu aqui, cara. Ali tem outro museu aí. Pô, tá cheio. Ó, tem mais uma aqui. Esse aí é 1990 também. Só que a suspensão já é invertida. 1990, só trocar. Acho que não é mais nova, né? Não, é por causa de botar a suspensão nova. É, trocaram. CRF 230, essa nova. 1995. Essa é do Paulinho, né? Essa é do Paulinho. Sabia que quando o Paulinho Stedge andou com essa moto, era para a equipe do meu pai? Não sei. Era para a equipe do meu pai. Ele, Eduardo Sasaki, Marcelo Shimogiri. Aí, ó. Ó, a gente tem mais uma 230 aqui, mais uma Suzuki 250. 2003. Bem inteira. Ah, tem uma outra. Nossa, tem mais ali, olha só. Ah, olha, KDX, ó. Uhum. Aí, ó. Olha só a KDX. KDX, essa aí, é essa excelente, Patrícia. Essa aí é menos que 90, isso aí é 87. 86, nossa, essa aqui é a realidade. 86, é mais velha. Tem mais uma 125 ali, o quê? 2000? Aquela lá é 2001. Mais uma RMX. RMX, essa aí, 98. Único dono. Único dono. Essa é emplacada também? Não. Não. E mais uma 125, o quê? 97? Deve ser 97, 98, é por aí. Caramba, e mais uns brinquedinhos aqui, né, Gaspar? Você viu a CB que tá lá, o único dono. Tem uma CBzinha ali atrás. A CB, olha aqui o original. Eu vou chegar mais perto. Cuidado, espera, não vai machucar a perna. Essa é original, essa é novinha. Olha só a CBzona aqui, rapaziada. Tá com 20 e pouco aqui dentro. Bem novinha. Ah, RX, ela 180, zerada, o único dono lá atrás. Essa é a marrinha aqui? É, único dono. RX 180. É, o único dono, todo original. Tô vendo, tá bonita mesmo. Tudo original. Dois tempinhos, né? Não, 180. Mas dois tempos, né? Dois tempos. Dois tempos. Isso aí não tem mais. Isso aí. E esses carros aqui, Gaspar, o que a gente tem aqui? Esse carro é em Pelaf. Aí eu tenho as Miura que não tá aí. E tem o SP2 zerado. Isso, a última vez que eu vim tava o SP2, hein? Esse aqui é um Pumia? Essa é Puma zerado também aí. Última zerado. Série, última série que saiu. Será? Parece que até estão voltando a fabricar agora, Gaspar. Eu vi um papo desse aí. É, com motor de Audi. Ah, não, eu sei tudo, coisa velha aí pra trás. Olha só, rapaziada. Ah. Só um pouquinho de moto, né? Não tem problema, Gaspar. É, 230, preparada. Uhum. Essa tá fortinha. Tem algumas, uns equipamentos. Kawasaki. Kawasaki 250. Nossa, essa tá bonita também. Zerada. Uhum. Essa é zero mesmo, com dois treinos. 2013, tirado na Receita Federal. Essa aqui? Essa aqui. Comprou 450, de leilão? 450, eu peguei essa de outra. Aham. Uhum. Essa aqui foi apreendida. É, aí você comprou da Receita, é isso? O Google lá comprou da que faz os gráficos. Um abraço, pessoal lá. Como é que é o nome da marca dele mesmo? É o... Me fugiu. Grift, né? É Grift, não é? É Grift, isso aí. Abraço, Guga. Google Grife. Mais uma KTMzinha, 125. 150. 150. Original. Essa aqui é ano, Gaspar? 15. Eu vi você andando esses dias com ela. E essa aqui é aquela que incomoda teu pai e tua mãe depois do almoço lá, que berra pra dar que eu passei lá. Essa canta. Ah, o escapinho curto, né? Pra quem tem 125 ou 150, tem que ter uma ponteira desse tamanho. É isso aí. Se não for pra fazer barulho, eu nem quero, né, Gaspar? Tem que andar também. Tem que andar.
Essa aqui o que, que essa é? Essa aqui, ó, no Cross Country é a moto que mais tem vitória no Cross Country. São 13 campeonatos. Caramba, hein, Gaspar? 13 campeonatos, que legal, hein? Tá? Eu tenho orgulho disso aí. É 13 isso aí. Paranaense e dois vice. Todos os campeonatos, é todos os campeonatos que teve no, de Cross Country no Paraná. Tá lá. Tá lá, 13 e 2 vice. É isso aí. Olha só a suspensão zoando, Gaspar, com as garrafinhas aqui, ó. Ninguém Quem andou nos anos 2000 lembra, né, Gaspar? Todo mundo tinha que ter isso aí, ó. Beto Guedes que fez. É isso aí. Abraço pro Guedes, pro Serginho aqui, ó, também, pro Dalson. O Dalson, da Enzo. O Dalson tá nos Estados Unidos agora. E essa 450 aqui é do Christopher? Isso, é o Porto Conecto. Ah, eu lembro que você comprou a 450 2004 do Christopher, né? 5. 5. Aí, abraço pro Cascão. Meu padrinho de casamento, bicho, Gaspar. Eu não conheço ele direito, mas ele diz que é um baita cara. É, meio viado, né? Gente boa. Meio viadão? Meio viadão. É só meio só. Né? Aí tá aqui a minha KTM. Ó, essa eu faço questão de falar. O que, que você aprontou aqui, Gaspar? Fala pra nós. Um dos melhores amigos que eu tenho, que criou aqui em cima disso aqui. Ó. É isso aí, e essa motinha é boa. É um cara que não precisa mostrar pra ninguém que sabe andar. Tá puxando muito meu saco, Gaspar. Que o céu nela aí. É verdade, bem aceito lá dentro do terreno de vocês. Aí, opa, sempre bem-vindo. Olha ali o adivinho do Braves. Mas aqui não manda ver. É isso aí. O que aconteceu no motorzinho dela, Gaspar? É só trocar o pistãozinho. Uhum, tá fazendo manutenção. Caiu fora a trava. E aqui a gente tem mais uma cavazaquinha. Essa aqui era do lado de São José. Do 2003? Agora me fugiu. Menos, né? 98, é, plástico arredondado. 98, 2000, é. 97, 98. Isso. É, não, e o plástico arredondado na traseira. E tem mais uns brinquedos aqui, né, Gaspar? O que, que é isso aqui? Uma gaiolinha. Ah, opa, pulei uma aqui. 27.5 também. Mas essa tá reformadinha, tá bonita. Quem não lembra desse, da Agrale preta e amarela 27.5? Isso. Mas qual que tá mais nova? Essa ou aquela que a gente mostrou antes? Ah, essa aqui é reformada. Essa aqui é reformada. Aquela é original. Aí tem mais uma gaiolinha aqui. Gaiola que gosta de andar, que botou 27.5. 27.5. Tá 150 na reta. Caramba. É, tá 150. Motor Agrale então, né? É Agrale. Uhum. 150 por hora. 3 pontos e tudo. Uhum. Anda ali em São José, Gaspar? Andei muito já, mas não dá mais tempo, né? Tem tudo. Aprendi a andar até de skate. Tem até a prancha ali de serve pra brincar, né? Tem o jet ski ali. Esse é das antigas também, 8.8. É, esse jet ski é original ainda, o motor, tu acredita? Sério? Dei de novo na minha mão. 80 aí? 7? 88? Não, esse aí é 95. 95? 94, é. 94. Ah, tá. E tem mais um mais novão ali, né? Esse é novo. Esse é Nossa, Gaspar, olha o que eu achei ali atrás. Ali acho que nem você lembrava mais. Essa aqui, ó. Vou mandar um abraço pro amigo Pipo, lá de Santa Catarina, Christopher Castro. Quando eu conheci ele andava com essa motinha aqui, ó. Ah, do Pipo, é verdade. Dele. Essa é antiga, essa é a mais antiga que tem. Essa é uma. A CR. Uma CRzinha, né? É, dois tempos, deve ser 80, né? Isso. 70, 75, 80. Essa é uma 80, ou é 60. Não. É 80, mas é 1980. Ah, é eu confundi. A do Pipo, ele tinha uma Honda 60. Não, essa é 80. É, essa é uma 80. A Honda 60 foi a única que eu vi na vida, foi a dele. Mas mesmo assim, essa aqui é a rara. Ó, tem até uma joguinha perdida aqui atrás. Moto que não falta, né, Gaspar? Isso aí. Olha só, gente. Essa anda. É, a minha KTMzinha, que era dos irmãos Clamon, lá de Santa Catarina. Piloto de Enduro. Essa aqui depois eu vou postar um vídeo pra vocês, a gente andando com ela. Moto excelente. É o mesmo modelo até hoje, da 2018 a 2019 é a mesma moto. Essa aqui é uma KTM 250 2015. Forte, né? Bem mais forte que a Yamaha. Freio Brembo, tudo um tesão. Isso aí, galera, vocês viram o tanto de moto que o Gaspar tem. Bicho é muito gente boa, 67 anos e acelera forte, campeão paranaense, cross country, de motocross, uma série de títulos. Ele andava da época do meu pai. Então, enfim, vocês estão convidados aí a andar de moto com ele também, quem for de Curitiba e região aí, o bicho tá acelerando todo sábado de tarde. E deixa seu like aí, se inscreva no canal, que vai vir muita coisa bacana ainda. Vou fazer um vídeo contando um pouco sobre as motos dele, vou filmar ele andando. Então, curta aí, compartilha, tamo junto. Valeu, rapaziada.